Saijani Studios Day Halloween Edition. I'm here to remind you that we do have subtitles. You just have to activate them down below. Hola a todos y no olvídense, también contamos con subtítulos en español. Actívalos aquí. Nos vemos. Inside Iron Studios de Halloween, finalmente! Estou aqui hoje de Sub-Zero e eu tenho dois convidados muito especiais, que eles não estão aqui ainda, mas eu vou chamá-los. Doutor Estranho e Wandinha, por favor, apareçam. Olha o dedo, Brasil! Já apareceu. Ah, é. Chegar! Oh. Que entrada maravilhosa! Olha, eu vou falar um negócio pra vocês. Esse é o programa, meu programa favorito do ano, porque a gente vem aqui fantasiado, se diverte. Estamos vindo há horas já antes da gente entrar aqui. Mas agora, Jéssica e Igor, estamos ao vivo. Uhul! Não, não. Eu sou a Wanda, desculpa, tem que estar no personagem, né? Qual que é o nome dela mesmo? O nome dela? Wanda. Mesmo? A Wanda? O nome da Wanda? Doutor Estranho e Feiticeira Escarlate. O nome dela, né? Feiticeira Escarlate. Mas a mina, ela chama como? Ah, eu não sei. A Scarlett Olsen, sei lá, Elizabeth não, Olsen. Não, não é. Ai, dane-se. É o personagem. Wanda! É a Wanda! É a Wanda! Wanda Vision! Wanda, eu não lembro o sobrenome. É Wanda, Maximoff. Wanda Maximoff. Wanda Maximoff. Desculpa. Então estamos aqui com o Dr. Stephen Strange. Isso aí, ó. Wanda Maximoff, diretamente isso, do obrigada. Multiverso da Loucura aí. Amém. Gostou? Ficou bom? Demorou pra pôr aí a... Não, eu tô meio suando. Tá suando, tá calor aqui no tá estúdio. Tá calor. Mas o Vera prometeu a gente que vai ligar o ar. E agora, que estamos aqui, mais um Inside Iron Studios. Vamos mostrar diversas novidades hoje. Já aproveitando, depois... Ó, a gente merece um like aí já, né? Claro. Merece. Nossa, pelo amor de comentários, Deus. Compartilhamentos. Se inscrevam no canal, quem ainda não é inscrito. Ativem as notificações aí pra receber quando a gente tiver um vídeo. Quando a gente tiver ao vivo de novo, de repente, aqui vocês receberem a notificação para nos assistir. Sigam-nos nas redes sociais, Iron Studios, no Instagram, no Facebook, no Twitter, no Telegram. Temos grupos de Telegram em inglês. O Mundial e em português também, o grupo aqui do Brasil. Temos TikTok também, o nosso TikTok. Todas as nossas redes estão aqui. Então fiquem ligados que a gente está em todos os lugares fazendo coisas diferentes. Eu acabei de gravar um vídeo de TikTok aqui, não sei como vai ficar. Mas quem quiser vai assistir... Ah, dançar uma dancinha. Mas você tá bom de... Uma tá. Dancinha. É, não dá pra reparar que é você. É? Que não, bom. Inclusive menos... deu um upgrade, né? Melhorou. Ano passado. Ah, melhorou. Inclusive faz um ano que eu não participo. Fazia um ano já, faz um ano. Já. Você veio de Chaves, Chaves. Né? Não, o Igor deu um upgrade pesado. Entrada a triunfar. Ainda não tá... tá não, mas já tá melhor. Bom. Já, tá pô, já temos viu? Capa, tem uma... Olho de Agamotto. Olha só, tem até... Tem até... Ó, aqui, ó. Excelente. Olha, parabéns. A única coisa que você tem que fechar aqui tá na mão, mas tudo bem.
Nem tudo é perfeito, mas... Exato. Ó, e vocês aqui, ó, já devem estar vendo, o pessoal já viu aqui. E é isso mesmo. Esse é o giveaway de hoje. Batman The Dark Knight, 1/6 de Orama. A gente vai sortear ele no final do programa. Vou fazer aquela perguntinha, como sempre, aí no Instagram. Então fiquem ligados no nosso Instagram, na caixinha de respostas ali. A gente vai fazer uma pergunta no final do programa. E quem responder corretamente primeiro vai levar para casa, em qualquer lugar do mundo, esse Batman aqui. Tá? No mês passado a gente fez uma pesquisa de opinião, mas esse mês volta ao modelo anterior. É apenas a resposta quem responder primeiro. Eu vou fazer a pergunta no último bloco. Quem responder primeiro e acertar vai levar para casa lá no Instagram. Então fiquem ligados, @IronStudios. Certo? Speedrun, que é a promoção que a galera gosta. Quem vem? 50% de desconto. Aí tá. Em toda a linha X-Men Minico, menos a Jean Grey, que a Jean Grey acabou de chegar, então a Jean Grey é novidade, mas toda a linha, o resto da linha, só agora durante o programa. Então aqui, ó, o cronômetro tá rolando aqui, o Vera já colocou. Então só durante esse tempo aqui, que é o tempo do programa, vocês vão poder comprar com 50% de desconto todos os Minico de X-Men, menos a Jean Grey. Então você que aí tá ensaiando para começar, ou já começou e ainda não tem todos, chegou a sua hora e é só esse tempo aqui. Então voa para comprar no site aristudios.com, aristudios.com.br e aristudios.co ou .eu, certo? Outra coisa, todos os itens que a gente mostrar aqui, Jéssica, Vandinha. Mano, esse negócio na minha cara tá me dando um calor. Mas então, você imagina... Isso aí faz estar reclamando. E eu que tô com esse bigode maravilhoso. Ficou muito bom, inclusive. Inclusive, que cada coçada que eu dou dá uma borrada. Vai sair no final, vai estar borrada. Então, todos os itens que a gente mostrar hoje aqui, a pré-order estarão abrindo neste exato momento, enquanto a gente falar. Muito bom. As pré-orders estão abrindo, então fiquem ligados aí. Escaneiem o QR Code na tela, ou já acessem o ironstudios.com, ironstudios.com.eu, para ficar ligado e fazer a pré-venda de vocês o mais rápido possível, porque as pré-vendas, muitas delas estão acabando. Então, por exemplo, Gandalf esse mês acabou antes. Sim. O Batman Unleashed também acabou. Então, nem sempre elas duram todo o período de pré-venda, então é bom vocês ficarem ligados. Uma peça que ainda está em pré-venda, e vocês ainda têm oportunidade, a gente mostrou ela mês passado, e vocês têm oportunidade ainda de comprar, a gente teve a oportunidade de entregá-la em mãos ao ator que fez o personagem, executou ele na tela. E o Vera vai colocar aí, Vera? Coloca, ele tem um recadinho pra gente aqui. Ele recebeu a peça e a gente vai colocar na tela agora. Well, as a diplomat of Brazil from this licensed company Iron Studios, yes, we are giving you the first edition of the Black Adam as a peacemaking between Brazil and Kandak. So. Wow, man, that's beautiful. This is cool. Well, please thank Iron Studios for this. This is a beautiful piece. I love this. It's incredible, muito obrigado, thank you. Então é isso, nosso querido amigo Rex entregou pro The Rock a peça. Muito bom. Muito bom. Nosso único protótipo, ele agradeceu aí, mandou um muito obrigado. Obrigado. Não vimos o filme ainda, não sabemos como vai ser o filme, mas o filme já estreou, na verdade, enquanto estamos gravando aqui, o filme ainda a gente não assistiu. Mas enquanto vocês estão vendo agora aqui o programa, o filme já estreou, então a galera já pôde assistir. The Rock recebeu a peça aí e você... Vamos colocar a peça aqui, Vera? Pra gente falar bonita, um pouquinho, né, dela. Ela está disponível para pré-order em todos os nossos sites. Ficou muito bom esse muito rosto bom. Dele, hein, O rosto Igor? Dele ficou bom mesmo. E pessoalmente fica bem melhor, né? Que a foto e o vídeo aparece muito maior na tela, né? Aham, sim. Então... Não, e o detalhe aí da base também, bem, bem legal essa pintura aqui. Tem as pedras, né? Mas também é uma espécie de metal, metal escuro aí. A capa também ficou bem legal, né? Os a capa, ali. É. Ele tem bastante escritura na roupa dele, né? Não, o detalhe de textura da roupa é muito... Muito louco. Muito parece um pouquinho... Não parece, né? Mas lembra um pouquinho do Moon Knight, sabe? Tinha bastante texturinha. Ah, é verdade. Não, então, aí tem todas as partes aí com as runas, né? Que dão umas texturas legais, que dá a impressão de um tecido mais esborrachado, mais legais, né? Não, e o raio no peito também, ele ficou com um efeito bacana, ficou né? Legal, desgastado e tal. Bem imponente, o The Rock tá enorme, gigantesco, fortão. Será que ele vai mandar bem de herói, assim? De ele tem o corpo já do herói, né? Ele não precisou de enchimento. E realmente, assim... Ele nem precisou malhar. Uma curiosidade, né? Que a gente recebe os assets antes, né?
tal, de tudo. E as fotos dele, ele é grande assim. Ele mesmo. Porque geralmente, às vezes, a gente pode dar até uma forçadinha um pouco a mais na musculatura, tá? Um pouco mais heróico e tal. E ele não precisou. Precisa. Não precisou. Tem muita coisa que a gente recebe que tem pontinhos, assim, que tipo, eles vão aumentar no computador. Ele não precisou. Não precisa. Não, e é legal, foi noticiado que ele não quis enchimento na roupa, como os outros atores usam e tal, e realmente não precisou. Vamos ver como vai ser no filme. Mas é isso, The Rock, nosso primeiro The Rock. Tivemos já a oportunidade, graças ao Rex aí também, nosso amigo, de poder entregar nas mãos dele. Então ele tem na condição. Ele tava aparecendo The Rock. Ele tem na condição. Tá, ó. Ele tava um cosplay melhor. Ele é BFF do Rock. Já entrevistou várias vezes aí. Grande abraço, Rex. E temos aqui também, antes da gente ir pras peças, queria aproveitar para convidar todos vocês que estão assistindo, que são aqui de São Paulo, a irem no Roadshow amanhã. Na loja Gabriel Monteiro da Silva, 946. Fantasiados, todo mundo, hein, gente? Ah, é amanhã? Pra valer a pena, né, pô? Isso aqui, ó, esse trabalho todo aqui, ó. Vamos falar pra eles irem fantasiados. Então, quem for fantasia lá, a gente vai tirar foto com a galera. Faz um dia de fantasia. Pra ver as peças que a gente vai mostrar. Boa ideia, viu, Jéssica? Gostei. Pra galera que for lá ver as peças que a gente vai mostrar aqui, em primeira mão, ao vivo. Certo? Depois o pessoal cobra que você não está lá. A Jéssica falou que vai amanhã, então não vai. Não, a Jéssica vai. Eu já tô fantasiada hoje. Ela demorou tanto para se fantasiar aqui que amanhã não vai. Mas quem puder, quem quiser visitar na loja, já pode fazer também, ver as peças em primeira mão, ao vivo, fazer a reserva lá com o Paulo, com a galera da loja. Vai ser muito bem-vindo. Tá certo? Então, a gente vai para um breve intervalo. Na volta, estarei aqui de novo com Wanda e Doutor Estranho para falarmos das primeiras peças deste mês. Estamos no intervalo do Inside Iron Studios Day. E agora vamos apresentar para vocês algumas curiosidades sobre os personagens das nossas estátuas. Você sabia que o monstro popularmente conhecido como Frankenstein, na verdade, não tem esse nome? Isso se dá por causa do seu criador, Victor von Frankenstein, que era um estudante de química, biologia e anatomia. Ele fez esse experimento para dar vida a um cadáver e então, assim surgiu o Frankenstein. E voltamos com mais um Inside Chips para vocês. Dessa vez, um assunto que gera dúvida em muitas pessoas: as pré-vendas. As pré-vendas são uma ótima forma de você garantir a sua estátua, pois elas garantem prioridade e reserva na compra do seu produto. Elas ficam disponíveis durante os nossos Inside Iron Studios Day e ficam abertas por 30 dias, dependendo da disponibilidade. O voucher de pré-venda é um produto digital e ele é pessoal e intransferível. A pessoa só vai conseguir realizar a compra final do produto se apresentar o mesmo e-mail e CPF que fez durante a compra do voucher. O valor pago inicialmente no voucher de pré-venda é descontado do valor final quando essa peça estiver disponível para venda. Assim que o produto estiver disponível para venda, você será notificado no e-mail que cadastrou durante a compra do seu voucher, exercendo assim a prioridade de garantir o seu produto. É importante ressaltar que o voucher tem validade de 4 dias. Durante esse período, se a compra não for efetivada, o voucher é perdido e a peça vai para a compra de público geral. É de responsabilidade do comprador informar todos os dados corretamente, pois toda a notificação do seu produto será enviada por e-mail. Agora a gente vai mostrar para vocês como é fácil adquirir a sua pré-venda. Basta entrar no nosso site ironstudios.com.br, selecionar o ícone pré-venda e escolher a estátua que você deseja adquirir o voucher. Na página do voucher da estátua, você vai encontrar os termos e condições do voucher da pré-venda. Basta ler com atenção e selecionar todos os ícones antes de reservar. Após isso, clique no botão reservar, o seu voucher vai para a sua sacola, finalize sua compra normalmente e aí é só esperar a sua estátua ficar disponível. E aí, galera, gostaram da dica? Então escrevam aqui nos comentários os próximos conteúdos que vocês querem ver aqui no Inside Chips. Estamos de volta, Wanda e Doutor Estranho. Lembrando novamente, deixem um like, por favor, se inscrevam no canal,
compartilhem, comentem, ativem as notificações. Nos sigam em todas as redes sociais. No final do programa, vamos fazer a perguntinha para ganhar este maravilhoso Batman The Dark Knight 1 para 6, com o mutante aqui deitado. Speedrun, 50% de desconto em todos os minicodes X-Men, menos na Jean Grey, também até o final do programa, então corram lá. E agora os produtos que a gente vai começar a falar agora estarão todos disponíveis para pré-venda em areestudios.com.br e .eu. Certo? Vamos lá então, Vera. Joga na tela pra gente aqui as primeiras peças. Olha lá, mais icons, Jéssica. Você que é a mãe desses dinossaurinhos. Eu não, mas eu amo eles como filhos. Então, para este mês, teremos Brachiosauro. Da hora, da hora. Já estamos abrindo a pré-venda. O Velociraptor C e o Velociraptor Blue B. Então, temos duas versões de Velociraptor Blue, de Jurassic World. Temos três versões de Jurassic Park Velociraptor normal, o clássico. E agora, a versão do Brachiosauro. Essa linha é legal porque tem muita gente, tem muitos amigos meus que falam assim: ah, eu não contei ainda a peça porque eu não tenho espaço. Aí, ó. Cabe. Agora tem espaço. Agora tem espaço. E olha só, aqui está terrível aqui o gelo, ó. Mas o legal dessa linha é a qualidade tanto da pintura quanto da textura. Isso. Porque a gente conseguiu realmente reduzir os modelos sem perder o nível do produto, né? Então a pessoa consegue ter bastante volume, né, de peça num espaço pequeno, né? Então, porque esse Brachiosauro 1 para 20, ele é enorme, né? A nossa estátua 1 para 20 é enorme. Então esse daí tem 18 centímetros, eu acho, é pequenininho assim, cabe em qualquer lugar. É no espaço de um 10, você consegue colocar 20. Exato. Né? E, Igor, qual que é o segredo para fazer tão pequeno, mas manter os detalhes e tal? Então, é uma coisa que a gente vem trabalhando há muito tempo, né? Principalmente o time todo vem acabando. Tem muito lance de tentativa e acerto, né? Uhum. E aí a gente acaba forçando um pouco mais as texturas, né? E às vezes reduzindo um pouco mais, tipo, a quantidade de escamas, que na redução da peça parece que ele mantém a mesma resolução, né? Então é uma mescla de tudo, então a gente consegue... Não, e a nossa equipe de protótipo também, que a gente está cada vez mais desenvolvendo e testando coisas novas, né? É, porque a gente... Todos os projetos a gente nunca faz igual, né? Sempre a gente tenta melhorar ou tenta... Ah, vamos fazer isso aqui, vamos ver se vai rolar melhor, né? Uhum. E aí a gente fala, puta, aqui deu certo. Então aí a gente começa a aplicar e aí sempre vai tendo evolução, né? É isso, então... Toda a linha Icons, teremos novidade? A Jéssica deu um spoiler no mês passado aqui, né? A Jéssica. Deu um spoiler no mês passado, mas a gente vai ter mais novidades aí da linha Icons, mais dinossauros. Vai ter. Inclusive, deixa nos comentários não aí. Quem... Né, mas... A gente tá tentando fazer mais coisas. Não, outras licenças. Mas, ó, aí agora foi o Igor foi o que Igor, deu tá spoiler. Não, mas isso aí tá aberto. Pode ser... Tudo. Pode ser tudo, mas também teremos dinossauros novos aí em breve, então fiquem ligados. Talvez na CCXP a gente pode mostrar uma coisa. A gente talvez. Vai ter todos eles? Inclusive na CCXP a gente tá trabalhando... Por isso que até eu não vim... Tá trabalhando muito, né? Trabalhando bastante. Não deu aí pra... Não, tem bastante coisa legal aqui na CCXP que a gente vai mostrar. Aliás, CCXP, fiquem ligados que na Inside do mês que vem a gente vai dar todos os detalhes sobre CCXP. A loja dos exclusivos, o que a gente vai ter de atrações... A gente tem tanta coisa nova pra mostrar, depois de tanto tempo sem CCXP. Vai ter um site maior, eu acho. Vai ter que ser maior, né, Jéssica? Acho que vai ter que ser maior. Ou vai ter parte 1, parte 2. Tanto que a Jéssica, ela sai no meio dos programas aqui, porque ela precisa voltar lá pra só cuidar de CCXP, porque a gente vai ter... Eu não consigo nem lembrar de tanta coisa nova que a gente vai ter. Vai ser muito bom. Tô animado. Fiquem ligados aí. Então, vão ter coisas novas mesmo. Não só o que... Realmente, muito novas. Então fiquem ligados mudanças. Aí. Mês que vem a gente vai passar todas as coordenadas para quem for na CCXP. Se você não tem o seu ingresso ainda, compre, corre lá para garantir, para poder visitar a gente, dar um abraço, encontrar a gente lá. Eu, Igor, a Jéssica, estaremos todos lá. Vera estará lá também. Vocês vão conhecer o Vera finalmente, todos. Certo? E é isso. Vamos, por falar em Vera, põe a próxima peça aí, porque estamos falando de Halloween. Sim. Essa peça é muito legal. E tem que ter filme de terror, Universal Monsters.
A criatura do Frankenstein. Tava faltando ele na nossa coleçãozinha de monstros. Essa era uma peça que a gente já tinha feito há um tempo atrás, já tava na nossa gaveta há muito tempo. E a gente tava esperando o momento certo pra mostrar ela. E nada mais como... Oh, Halloween, né? Inside Halloween. Halloween. Não, ficou excelente, hein? Ficou essa é a versão regular, certo? A versão deluxe é maravilhosa. É maravilhosa. Já, o Vera já vai colocar aí. Mostrar aí, mas... A Deluxe tem a porta, tem umas coisas bem... Bom, vocês vão ver. É, olha lá, estamos vendo. A Deluxe dos monstros, elas estão bem, tipo, Deluxe mesmo, muito, né? Muito, muito imponentes, né? Maiores. É, né? A do Drácula também, tem um lobo, um né? Lobo. Não, a da múmia tá excelente. Tá incrível, tem um sarcófago, uma parede e tudo. E aí dá pra ver um pedaço aí do laboratório do Dr. Frankenstein. Muito bom. A porta. Né? Os detalhes de pintura tão maravilhosos também, né? Os equipamentos que ele dá o choque ali, não, né? Tá pra muito legal, acordar a criatura. E é uma peça relativamente grande. Ela tem... Eu vou chutar aqui, eu não sei exatamente de cabeça, mas eu acho que é uns 25 centímetros da base até a cabeça. Então. Ah, sim, porque o monstro, ele tem dois metros e pouco e tal, né? Se eu não me engano, acho que no filme ele tem 2,5 metros. Deve ter um pouco mais, deve ter uns 28 centímetros essa peça. É, então, esse filme é preto e branco, né? Sim. É. Todos da linha Universal Monsters, inclusive o universo compartilhado aí, como gosta de dizer nosso querido Éder Pegoraro. Todas as criaturas, a gente então, já, como a Jéssica falou, já tivemos a múmia, o Drácula, o Wolfman. O Drácula. Isso, e agora o Frankenstein. E agora a criatura. É isso. Então vocês que gostam de filmes de terror, que gostam de Universal Monsters, olha. É difícil dizer qual que é a favorita. Eu acho que eu gosto da Múmia Deluxe, porque realmente a base dela é muito imponente. É. Mas coloca rapidinho de novo aí, Vera, essa versão Deluxe. É que eu acho que o Frankenstein é o clássico. É, né? Muito clássico. É que, na verdade, todos eles são clássicos, né? Todos, a linha é clássica, todos. Né? Mas é... Frankenstein, eu sou... Não, gostei bastante do detalhe ali na manga do paletó, né? Rasgado. Sim. E tal, fiapos. Muito, muito bom. Então é isso, Frankenstein disponível para pré-order, tanto a versão regular quanto a versão deluxe, certo? Tem mais coisa de Universal Monsters que a gente tem pela frente, Jéssica? Então, gente, até teria, mas a gente está tentando ainda, está num processo árduo aí de aprovação. Certo, então fiquem ligados, que, ó, eu tenho uma ideia... Eu tenho uma ideia do que eu gostaria que fosse, deve ser este, na verdade. Fala. Não vou falar, deixa a galera responder aí. Mas é isso, como são peças de filmes bem antigos isso. Também, o próprio Drácula, a gente teve que passar pela família Bela Lugosi e tudo mais. Eles são bem criteriosos, que é sim. Bom, porque elevam o nível das peças. É muito legal, e o contato é muito próximo, né, da com a família mesmo. Exato, né? Exato. Então, é bem legal, então em breve aí também pode ser que temos novidades. E agora... Para fechar o bloco, temos algumas peças aí que a Jéssica é especialista. Ah, não. Pode pôr aí, Vera, por favor. Ah, não. Ah, isso aí a Jéssica pode falar. Já tivemos o Homem de Lata, foi a nossa primeira pré-order. Já mostramos sim, a linha inteira, mas agora, abrindo a pré-order neste momento, Leãozinho. O Leão Covarde. Com medo aí, ele já é, agora ele já é... Corajoso, Corajoso, né? Que ele já tem a medalhinha dele ali. Muito boa essa peça, ficou linda. Ele é o canto do diorama, sim, então o espantalho e ele fecham o diorama, né? Então tá vendo que ele tem menos castelo, menos a cidadezinha verde ali atrás dele, né? Porque ele, tipo, ele termina assim, sim. Fica no centro com o Homem de Lata e com a Dorothy, o resto da cidade, né? Ficou muito bom os detalhes dele. E é engraçado porque isso aí é uma fantasia, né? Então, pra modelar isso aí foi... Não, e é legal que a gente acabou de falar do Frankenstein, que é um filme bem antigo. O Mágico de Oz também é um filme bem antigo. Inclusive, o Vera é super fã aqui de Mágico de Oz aqui. Sim. Vive nos também. Ensinando sobre o filme. E é legal porque realmente essa base de Lux faz muita diferença, muita né? Muita diferença. Muito. Deixou muito rica a peça, né? Ficou linda. Os quatro juntos é fantástico, assim. Dá uma nostalgia, assim, qualquer um que já assistiu o filme vai gostar, assim, se né? Se eu não me engano, eu vi agora em São Paulo, acho que tá tendo uma peça de teatro. Tá tendo uma peça? Eu, pelo menos eu vi lá no, nas ruas, assim, uma... Eu até falei, vai ser bom pra gente. A gente mostrou todos primeira vez lá em San Diego, né, a coleção completa. Aí abrimos o Homem de Lata
pré-venda no mês passado. Inclusive, ainda está disponível a pré-venda dele. Quem ainda não reservou, pode reservar. E agora abrimos do Leão, como a Jéssica disse, já com sua medalha. Isso. E também vamos abrir mais uma pré-venda, Jéssica. Hoje? Hoje também. Quem? Que é do nosso querido Espantalho. Espantalho, eu falei dele. Ah, esse é o meu favorito. Ah, é o seu favorito? Uhum. Ah, eu acho que essa como peça, eu achei a mais legal. Porque tem o corvinho do lado. Uhum. Esse tem os tijolinhos amarelos? Né? Tem. Não, todas elas têm. Todas têm. Aí tem as plantinhas, porque ele sai de um matagal, assim, de planta alta, tipo um milharal. Exato. Quando a Dora te encontra com ele, né? Aí tem um pouquinho dessas plantinhas. A base é muito legal, né? A base do regular também é legal, ela é bonita. Mas a do Deluxe tá e a pintura do castelo, ela é meio purpurinada, assim. Uhum, ela dá um... Isso, exato. Ela dá um brilho legal, assim. É meio... assim, não dá perolado, pra dizer que é perolado, porque ela é branco, mas ela tem um... Ela tem essa pegada perolada, né? E olha o detalhe da bota passando. E realmente, como a Jéssica falou, eram fantasias, obviamente. Isso. Né? Ele está diplomado. Eles estavam tipo a gente. Ele já está diplomado, está na mão dele aí. Porque o problema dele é que ele não tinha cérebro, certo? Ele era burrinho. Ele era burro. É. Agora ele é inteligente. Ele é inteligente. O homem de lata não tinha coração, agora ele tem. Isso, e o leão é era covarde, agora não é mais. E a Dorothy. E a Dorothy fica faltando. E a Dorothy? Fica faltando a Dorothy. A Dorothy a gente guardou para o mês que vem. Já vou dar um spoiler aqui. Mês que vem iremos concluir essa coleção. Com a Dorothy. De Mágico de Oz. Então vocês que estão... A gente é benevolente aqui. A gente coloca... Apesar de eu ser o Sub-Zero... Eu sou benevolente. A gente vai colocando aos poucos pra galera que quer ter a coleção completa poder... Poder ter, né? E acertando ali no orçamento do mês. Lógico. E encaixar essas pré-orders todas na sequência. Então, a conclusão das quatro peças aí, mês que vem, Dorothy estará disponível. Então, é isso por esse bloco. Teremos muito mais ainda hoje. Mas já vou agradecer o Doutor Estranho e a Wanda, porque eles são muito ocupados aqui, porque são heróis super poderosos. Eles têm que salvar a Terra. Eu vou matar todo mundo. Ué, né? Você tá mandando mal, né, ultimamente. O que tá acontecendo com você, Wanda? Tô trabalhando. O que tá acontecendo? É a CCXP. É a CCXP? Mas você vê, né, que coisa. A Wanda ficou lá na cabana, lendo livro e tomando chá. Ficou. E ficou louco. Não, enlouqueceu. Então, você ainda posso. Não, você eu ainda... Eu também ficar lendo planilha, ficar... É um sucesso. Orçamento. O meu chá é Red Bull. Inclusive, o meu aqui também. Inclusive, um abraço, hein, Red Bull. Se você quiser patrocinar a gente, nossa, estamos aí. Por favor, oi. A gente precisa muito de você. Mas os brindes que a gente... A Jéssica tá preparando cada coisa legal vai pra ter, gente distribuir lá na CCXP. Vai ter. Então fiquem ligados, mês que vem. A Jéssica estará de volta, o Igor não sei, mas a Jéssica com certeza estará de volta para mais, nos mostrar mais coisas. Aliás, acho que você pode voltar no próximo bloco também, viu? No último bloco, acho que eu quero você de volta. Vamos ver se eu te escalo. Mas vou ter que já ficar agradecer. Vestida de... eu vou voltar sem essa coroa, gente, não dá. Igão, obrigado, cara, por mais uma vez voltar aqui. Galera pediu sua presença aí nos comentários. Obrigado, pessoal, obrigado. Então ele está de volta aqui como Doutor Estranho e nos vemos aí em breve... Em um outro inside ou na CCXP também? Não, CCXP eu tô. É um outro inside. Então, o inside ele, não tá, ele não tá permitido. Então fiquem ligados aí, daqui a pouquinho a gente volta pro próximo bloco. Até mais. Voltamos com mais um intervalo aqui no Inside. E temos mais uma curiosidade sobre os personagens das nossas estátuas. Você sabia que as marcas do Darth Maul são da sua espécie? Os chifres na sua cabeça e as tatuagens que cobrem seu corpo são da espécie Zabraque. Eles lutam a vida inteira para serem guerreiros, possuem muita resistência à dor e às vezes até dois corações. E sejam bem-vindos a mais um quadro do Iron Responde. Ou não. E nessa versão a gente tá no 2.0, eu e a Mari aqui. E apesar da versão 2.0, a gente tem o primeiro comentário falando de uma pessoa que não é tão novidade assim.
O Cristiano Tuca comentou o seguinte: o Penizila daqui a pouco vai ter que vender os gatos pra comprar tanta coisa. O Qual é o Botão disse: Sauron não tem, mas Dinossauron tem um monte. O Rafael Pérez disse: quero que o Marcelo Bassoli me mande um beijo. O André Luiz Souza Júnior comentou: General Marcelo, você mandou bem demais. O Paulo, ele deu uma dividente na nossa live de Dia das Crianças e comentou o seguinte: substitui o Joker pelo set dos X-Men Minicô com 50% off. Seu desejo é uma ordem, Paulo. O Fábio disse: me gerou ansiedade. Vou fazer um miojo. Achei saudável. O Alex Gonzalez, ele comentou que ama Nini Sky e não sabia que elas eram chegadas em colecionáveis. Então, isso não significa absolutamente nada pra nenhum de nós, porque ninguém aqui faz a menor ideia do que seja Nini Sky, mas a gente espera que seja algo bom, porque a Thay é bem brava. O Felipe Amorim disse: mamilos presentes, fiel. E o Rafael Pérez pediu o que todo mundo sempre pede: quero ver o gostoso do Vera. Estamos de volta, segundo bloco do Insider Studio de Halloween. Eu aqui com o Jack. E agora nossos novos convidados aqui. Ó, o Pernizila, ele só vem no Halloween, ele gosta de vir fantasiado, senão ele não vem, vocês ficam pedindo ele aí, mas ele só vem quando é pra vir fantasia, certo, Peniza? Tô bem animado, você viu, né? Tô bem animado. Eu não tô escutando, eu não vou ter filhos mais com essa calça apertada, não consigo respirar. É por isso que é difícil o herói ter filho, entendeu? Pode, porque é o Colan. Pode ser. O Colan. Marcião... E aí, Bassoli? Esse Loki venceu na vida, hein? Esse aqui, na minha realidade, não tem Thor, cara. Não tem Thor, não tem Thanos. Ele engoliu o Thor. Na minha realidade, não tem Thor, não tem Thanos. Olha o Thor aqui, ó. E temos aqui Giovanna de Spider-Gwen. Atingiu o cabelo. É, antes. Bem antes. Bem antes. Bem antes. Então, estamos de volta aqui, neste segundo bloco. Já tivemos aqui Igor, já tivemos Jéssica. É, teremos muitas novidades ainda pela frente. Lembrando que todos os itens que estamos mostrando aqui hoje, pré-order aberta em ironstudios.com.br, ironstudios.com, ironstudios.eu, para você fazer a pré-venda. Amanhã, sábado, teremos roadshow lá na Gabriel Monteiro. O Pernizila, o Márcio sempre estão por lá para conferir de perto as peças ao vivo. Quem quiser ir está mais do que convidado. É, já pode fazer as reservas lá com o Paulo também, todo mundo. É, mas quem quiser também já pode reservar agora, porque ultimamente, Giovanna, as pré-ordens estão acabando. Inclusive o Gandalf não deu tempo de fazer o... Ó, bati no microfone. Não deu tempo de fazer o primeiro mês. Acabou antes a pré-venda. Mas depois de muita insistência, né? Não, ele voltou, mas acabou de novo. Ah, ele acabou, ele é? Já foi, já acabou. Essa informação não chegou pra tá mim. Já foi, já refoi. Tá vendo? Não tá seguindo a Iron Studios nas redes sociais? Então não faça como a Giovanna. Siga a Iron Studios nas redes sociais, TikTok, temos... Pernizila e Márcio lá no TikTok, a Giovanna também tá fazendo dancinha lá. É, Iron Studios no Instagram, Facebook, Twitter, Telegram, que mais? É isso aí, né? YouTube, lógico, aqui, se inscreva, deem um like, comentem aí, compartilhem e é isso. Certo? Agora, antes da gente começar as peças, temos também o Speedrun, 50% de desconto na linha Minicô X-Men, menos a Jean Grey, porém... É, só até o fim do programa aqui, então vocês têm que acompanhar aqui no cronômetro. Quando esse tempo aqui que está aqui em cima acabar, a promoção também acaba. 50% de desconto, muito especial para vocês, só durante o programa. Certo? Esse programa maravilhoso do Halloween. Você gosta do Halloween, Pernizila? Tô bem animado, você vê que eu tô muito feliz, tô bem feliz com o Halloween. Você gosta desse filme, do Magneto, do Kevin Bacon? Gosto mais do que o primeiro Magneto do velhinho do Gandalf. Esse é a primeira classe? É, a primeira classe. Eu gosto mais do que do Magneto Gandalf. E o do Fassbender? Mais do que o do Fassbender também? Não, na verdade, ele é o Fassbender, né? Ele é, é que o capacete é do Kevin Bacon, né? Eu tô confundindo. Eu tô falando... É um multiverso aqui. Eu gosto mais do que do Magneto Gandalf, que é o... É o Ian McKellen.
Não, é que o capacete quem faz é o Sebastian Shaw do Kevin Bacon. Exatamente. E o Magneto rouba o capacete dele e usa, né? É isso aí, né? Inclusive tem a Rainha Branca, acho que nesse filme também. Exatamente. Certo? E Marcelo, Loki, você vai aparecer na próxima temporada de Loki? Como é que tá? Não, mas... Ô, Loquinho, meu! Ô, Loquinho! Eu adoro quando vocês trazem a quinta série B pro programa. Tá ótimo. Ah, temos também aqui, ó, o Vera tá lembrando aqui. Esse é o giveaway do dia. Batman The Dark Knight, 1-6, com o Mutante na base. É, fiquem ligados no Instagram, caixinha de resposta. A gente vai fazer, eu vou fazer uma pergunta aqui no final do último bloco. E quem responder corretamente primeiro vai levar para casa em qualquer lugar do mundo. A gente vai mandar essa peça aqui, que é excelente. Essa peça, eu lembro quando a gente mostrou, hein, Peniza? Tá lá. Eu, você e Ari. Inside Iron Studios, o primeiro online que a gente fez, mostramos surpresa. O Renatão acho que tava também. O Ari falou muito também sobre a capa. Eu lembro da gente falando que uma capa muda a peça, né? É, porque a capa no quadrinho no desenho, ele tá, ela tá bem arrancada aqui, tá só um fiapinho aqui em cima. E a gente trouxe a capa completa. Certo, então vamos agora para as primeiras peças, Vera. Pode colocar na tela aí, vamos ver qual que é a primeira. Ah, fofos. Ó. Uhum. Oh. Boba Fett, o livro de Boba Fett, nos trouxe essa cena maravilhosa aí do Luke treinando o Baby Yoda, como ele foi treinado pelo Yoda ali, né? Paralelos. Lembra muito a cena lá dele com o Yoda velhinho. Exato. Nas costas dele, na lama lá, no pântano. Da Gobá. Aí, ó, uns pedacinhos de bambu. Acho que são os primeiros bambus da Iron Studios aí. Nunca fizemos bambus em base. E o bambu? É, o bambu é novo, esse bambu. Temos aí a lama. Em que planeta eles estão, você sabe? Ah, eu não lembro agora. Não é Acto? Não, né? Não sei, comenta aí no chat. Não é o planeta que ele fala, o planeta da ilha lá depois, não é, né? Se eu confirmar, eu vou estar mentindo, cara. É, né? Eu não lembro. Mas eu sei que é no meio da temporada do Boba Fett, ele tá lá com a Ahsoka e o Grogu treinando. E aí... E o Mando não foi convidado. E o Mando não foi convidado. Aí ele deixa lá uma cota de malha e tal pro nenê. Não, mas ficou uma graça de peça, velho. De verdade. Não, e o Groguinho ali atrás ficou muito fofo. Agora, minha pergunta é, como é que o Grogu volta na terceira temporada de Mandaloriano? Ele não tá treinando com o Luke? Você não assistiu, né, Júlio? Você não assistiu? Não. Não assistiu. Fica assim. Então é uma boa coisa pra descobrir, é legal, cara. É um plot twist? Não é twist. Não, você tem que assistir a série. Eu vou dar spoiler aqui. Mas ele tem um lance nesse episódio. Exatamente nesse episódio. Nesse episódio. Eu não sei se é nesse ou no seguinte, mas eu acho que é nesse. E aí fica subentendido lá, mas ele volta. Ele volta. Entendi. Mas o treinamento é importante, cara. Ele mostra bastante dele evoluindo, né? E essa cena remete bem a isso. E o rostinho do Mark Hamill ficou bem legal, hein? Ficou. A likeness score. E ficou legal também na série, né? Que eles fizeram com os efeitos. Ficou muito bom, de verdade. E a gente já fez alguns looks, né? Então tivemos o exclusivo da CCXP, aquele do episódio 6. Exatamente. Na verdade, aí não acerta bem o look, né, cara? Ele Jesus Cristo também já... Lembra do filme, da nova trilogia. Isso. Ele fazendo um iê-iê, ele sentado também, levitando na pedra. Exato, na pedra, flutuando. Episódio 6, episódio 8. Não, e tem ele também... Piloto. Não tem uma dele com o Yoda? Tem ele Stormtrooper também. Tem. Ah, não, é porque vocês mostraram na CCXP. Não, tem com o Baby Yoda e o R2-D2, 1-10 também. Também, verdade. Mas essa versão aí do treinamento é a primeira. E também é legal mostramos ela na D23. Lembrando que essa peça, nós temos a licença mundial, então vocês podem adquiri-la através de ironstudios.com também, né? Finalmente. Então, e essa é a que encaixa com o set Mandaloriano, né? Exato. Essa é a parte legal. E com o Boba, né? A gente tem o Boba com a Fênix lá no trono e tudo mais, ela encaixa esse ali. Arco das séries que é... E tem que ter um Mandaloriano certo, porque o Mando no outro tá segurando o Grogu também. Então tem que ter outro. Nossa, no estúdio, você escolha direito. Tá com a lança de Beskar. Você escolha direito o Mandaloriano que você vai comprar, porque agora, nesse momento, se você comprou e agarradinho com o Baby Yoda, você se lascou. Ah, mas dá pra fazer com os dois também. Na coleção do Bassoli não fica no mesmo cômodo, tem que pôr em outro cômodo. Outro cômodo. Outra prateleira pode, não? Não. Outro cômodo. Não, a não ser que... Pode, mas se for outra parede.
Tem que ser pelo menos outra coisa. É muito critério, né, cara? Cagação de regra aqui? Vamos pra próxima peça, Vera. O que temos aí? A gente já meteu um pé na porta. Não, a coleção é minha, o cara. O Arthur vai colocar na mesa... Agora sim. Darth Maul. Darth Maul de volta. Bota aí Duel of the Fates pra tocar no background. É isso, aí o YouTube vai derrubar, gente. A gente faz, a gente não paga. Quero derrubar agora. Derruba agora o YouTube. Ó, esse é nosso segundo, nosso segundo Darth Maul 1 pra 10, do episódio 1, essa peça. Sabe, duplo. Ó, que base da hora, cara. Da hora, e a roupa dele tá irada também. Ó, o movimento aí atrás. Ó, a botinha. Louco, o movimento do manto dele. Ficou muito legal. E o Darth Maul é um personagem engraçado, porque ele apareceu no episódio 1, mas ele ganhou muita força nos anos seguintes, mesmo ele tendo aparecido, assim, nas séries e tal. Efeito Boba Fett, aparece pouco, mas todo mundo gosta mas muito. Mas é verdade, ele é um ícone da cultura pop, querendo ou não, o Darth Maul, acho que também por conta do visual, né? Não, mas da animação também, a tem a questão dele. A animação dele trouxe, mas ele já era popular. Ele foi trazido por ser popular, inclusive, né? E, e no filme, você vê, ele quase não fala, o negócio é um vilão diferente. Ah, mas amarra ele põe sempre, né, cara? É que era aquele ator, o Ray Park, que ele fez o Snake Eyes, inclusive, também. E até hoje vai nos eventos e fica girando sabre duplo por aí. Eu já tive o prazer de ver ao vivo ele. É mesmo? Opa, no, na Disney. Olha só. Era o Ray Park tava ele, o dublador do Obi-Wan. E, tipo, teve uma parada lá e ele tava lá. O Ray Park adora falar. Tipo, é muito da hora. O máximo que eu vi foi o Rodrigo Moreno no Parque Ibirapuera batendo pauzinho. O que já é excelente, vamos lá, né? Então, essa é mais uma peça que a gente mostrou. Olha, o rosto dele, né? Essas tatuagens que ele tem no rosto. O irmão dele também tem. Quem viu a animação é da raça, sabe. Né? É muito legal. Você comprou o primeiro, você se lascou agora. Porque está bem mais legal, hein? Eu vejo muito mérito no primeiro, eu gosto bastante. Mas o movimento desse, principalmente da roupa dele, tá bem da hora. O primeiro tem o movimento do sabre, vai ter. Né? É verdade, não. Esse primeiro tem. É, e o primeiro, ele, na verdade, ele faz par com aquele Obi-Wan. Exatamente. Obi-Wan Padawan, né? Com tererê no cabelo, né? Exato. Esse não, esse aí já é só mais uma peça sozinha mesmo, funciona bem. Ah, o Darth Maul funciona bem avulso sempre, cara. Sim. Está aí Darth Maul. Você tá acompanhando o Andor? Sim. Eu vi três episódios. Eu não comecei ainda, mas estão falando bem. Tá legal. Engata depois do quarto, quinto. No começo é bem... Mais devagar. Tem que estar afim mesmo de... O ideal é ver os três episódios juntos. Entendi. Mas é uma pegada diferente. Eu acho que eles estão dando novos ares, entre aspas, pra franquia de Star Wars nesse sentido, pra não ser tanta coisa de referência ou de easter egg. É uma coisa mais fechada mesmo. Entendi. A história do E não tem lance de Jedi, essas coisas? Por enquanto que eu vi, não. Mais low profile. E o que eu gostei muito é que tem uma pegada de filme. Tem mesmo. É diferente de estar sendo filmada essa série. É muito bonito. É diferente de ver. Bom, Rogue One... E é meio La Casa de Papel. E é La Casa de Papel. Eles foram pra roubar o nego dinheiro. É La Casa de Papel. Rogue One é o melhor filme de Star Wars, né? Dos atuais, eu acho Rogue One o melhor. Eu adoro Rogue One. Rogue One é excelente. E ele segue uma vertente meio Rogue One de ser assim. Então é isso. Tivemos duas peças de Star Wars. Essas duas a gente tinha mostrado já na D23. E agora estamos abrindo pré-order. Lembrando que vocês podem fazer a pré-order ironstudios.com.br. E em qualquer lugar do mundo, quem estiver, ironstudios.com, ironstudios.eu, agora a licença global de Star Wars, finalmente. Para a licença, para as escalas 1 para 10 e 1 para 4. Então estão disponíveis lá, vocês podem acessar fãs da Iron, fãs de Star Wars em qualquer lugar do mundo agora. Estamos disponíveis para vocês. Certo? E agora, já que o Márcio e o Penizel estão aqui, fazendo tempo que eles não participavam, a Gi vem todo mês. A gente... Mentira, um baita desdém, um baita... Agita aí, gente. Agita direto aí, vocês podem... Acompanhando as lives da Pisa aí, também podem acompanhar a Giovana. Da madrugada, as lives da madrugada Lives da madrugada, Giovana. É o nosso Goulart de Andrade, a Giovana. Quem? Ela não sabe nem quem é Goulart de Andrade. Então, a gente teve... Aproveitar que vocês estão aqui, que eu queria mostrar dois itens do mês passado, que ainda estão com a pre-order aberta, mas pode colocar na tela aí, Vera, por favor. Ah lá. Expectativa. Ah. O Homem-Fera. Beastman. Porque todo personagem de Motu que a gente mostra aqui, os caras... Agora o Pernis, ele infartou. Ele não infarta, ele tá não aqui, tá ó. Nem aí, ó. Vocês querem que ele infarte, mas ele tá aqui. Tá tristinho, mas ele tá. Eu tô sempre triste, mas... Legal, hein?
Gostou do Homem-Fera? É o seu vilão? Qual que é o teu vilão da gangue do esqueleto? Tirando o esqueleto, Tirando, né? O esqueleto, talvez o Mandíbula. Mandíbula. Ah, o Escamoso é muito classiqueiro. O Escamoso é dos Thundercats. É verdade! É verdade! Ele podia ter falado assim, o Simiano, que lembra um pouco. Não, eu pensei que não tem o Escamoso, eu falei... Ó, obrigado, eu tô indo embora, vou tirar o capacete, acabou isso aqui. Porra, que heresia, que blasfêmia. Márcio. Acontece. É que ele é do multiverso. No multiverso dele. Que ele engoliu o Thor. Que ele engoliu o Thor e matou o Thanos. No meu multiverso, eu vou ter a coleção de figuras com chicote. Então a gente mostrou esse Homem-Fera. Peças com chicote. É, eu gosto que ele tem uma olheirinha. Ele é o cara cansado, né? Ele não dorme direito. Ele tem, e lembra muito a abertura dos quadrinhos da DC. Uma das primeiras cenas das páginas do quadrinho é exatamente o Homem-Fera caçando o Adam. Exato. Ah, você leu? Eu li. Te emprestei. Tem razão. Eu tô gostando do Monster Brothers Universe. Você nunca leu, né? Mas eu tô no, na aula. Eu dei o quadrinho pra Giovanna, ela tá forrando a gaiola do papagaio com as páginas. Poxa. Foi essa piada, vou usar. E mostramos também, ó. Esse aí, eu vou falar. Many Faces, nosso querido Multifaces, com... Ele gira, né? Com girolei na cabeça. Isso é legal. E tinha gente perguntando se eram heads diferentes. Muita gente perguntou se tirava head, mas não é, você gira mesmo. Exato. Tem aquele... Eu chamo de girolei. Primeira estátua... Olha que estranho. A primeira estátua articulada. É. Com articulação de... De certa forma... Daí pra gente fazer o He-Man que troca o peito ali. Battle Armor. Battle Armor obrigatório ter o rasgado então, inteiro. Então, temos a face robótica dele e a do monstro. Qual que é o background desse rosto aí, Pernizar? Tem origens diferentes, né? A que eu mais gosto é que ele é o ator e que ele usa essas faces pra poder se apresentar e tal. Mas em algumas, dependendo da animação, ele... encarna, que é como se ele mudasse a personalidade dele para cada máscara. Uhum. Inclusive, tá na animação nova CGI também, ele fica girando o rosto. Então aí, ó, dá para ver aí as três opções de rosto. Lembrando que não são cabeças intercambiáveis. E parece o clássico, parece o boneco vintage, até as cores. Lembra bastante. Pô, olha só, parece o... Para essa linha, a gente bebe das fontes, tanto da animação quanto das figuras, né? Então, elas têm um pouquinho de cada coisa... Eu adorava esse personagem, adorava a figura também. Só não botaram a pistola vermelha, que eu acho que ia ficar muito... É meio mais galhofa, né? Aquela pistola. Aquela pistolona vermelha. Ela parece um megafonezinho, né? É uma pistola. Era pra criança, era um boneco. Imagina um revólver, um laser, assim, todo vermelho, plástico. E tem um formatinho meio de... É meio esquisito. Parece o megafone da CCXP. Mas eu vou dizer um negócio pra você, agora que ele tá aqui só a gente... A gente queria fazer. A pistolinha? A gente queria pôr o... Eu tenho certeza que foi o Renan que cortou. Renan? Pode ser o Renan. Não, a licença... Tem coisas que eles deixam, tem coisas que eles não deixam. Então, essa arma... Não pode ter arma. A gente não pôde usar. Não sei se não pode ter arma, mas essa a gente não pôde usar. Porque a do mentor, por exemplo, que era a massa lá, a gente colocou. Agora, essa daí não rolou. A própria licença não achou sensato. Mas a... Falando essa arma, não, gente. Elas falaram, olha, melhor... Significa que quem tá lá não sabe o que tá falando. E agora... Mostramos esses dois, estão disponíveis, podem entrar, mas esses eram itens do mês passado, mas agora temos um item novo, Pernizar. Agora sim. Quer chutar? Você quer chutar? Eu quero, é a Tila. Ah! Ela matou a gente! Não só a Tila, vamos lá. Oh, vamos lá. Veio até a musiquinha. Tararam, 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 tararam. Olha só! Nossa, que linda a peça, cara. Maravilhosa essa base. Olha! Ficou bonita a Tila, hein? Pô! O gorpo ou se é gringo, você fala chama de orco? Eu falo orco. Não, é o gorpo, porque... gorpo. É que a Giovanna, ela fala só em inglês. Ela te chama de Loki. Loki. Excuse me. Loki. Tila. Nossa, ficou bem legal. E outra, agora você vê, bem puxada pra animação Filmation. Sim. Bastante. Sim. Sim, porque a versão das figuras, ela tinha aquele lance da cobra e tudo mais, né? Era intercambiável, mas tinha, né? Então... Porque era de uma origem diferente também, mas, puxa, até a magia do gorpo ficou bonitinha, hein? Pra quem gosta dos translúcidos, esse daí ficou show de bola, ficou, cara. Essa peça, obviamente, deluxe, né, Pernizia, que você gosta. Ah, agora sim, o Bassoli adora um deluxe. Olha a carinha, ficou bem legal. Ótimo. Olha a armadura. A roupa também. Nossa, então, tá a muito suit. Linda, cara. Não, e eu gostei porque, assim, a gente deu esse... Caraca, você tá hoje, hein? Ficou meio Battle Armor, porque, assim, ó, tem esse bronze metálico, e é legal porque a gola dela é alta... E tinha... Os cavaleiros usavam a gola alta até pra proteger o pescoço e tudo mais. Então,
dá esse estilo aí também. Ela tá com o escudo, ó. O escudo bem clássico. E eu lembro que a gente conversou sobre a espada. E no final, a espada escolhida foi a espada mais puxada pra... aparentemente pra animação mesmo, o filme. Uhum. Não é espada de cobra, essas coisas todas. Não, e o efeito do corpo que você falou, né? Sim. Demais. E ficou bem diferente do que a gente já fez bem aí, diferente. Efeitos e tal. Ficou muito bonito. Me lembrou um pouco o approach que a gente fez em Shang-Chi. Isso, isso. O mais próximo. Mas, ainda assim é diferente. Um approach. Um approach, é. Fora você a base, né? Com a pedra com bem pontiaguda, né? Não sei do tamanho que vão fazer, não. É, com tantas pontas. Assim. Lembra bem a base da feiticeira, né? E do. E da Evolin também. Ó, e a trilha sonora, ó. O bem vence o mal, espanto temporal. Nossa, o fraco fica. Sim, ele cantava com a Adriele, com a namorada dele do corpo. Entendi. Só tem hereges nessa. Não lembro. O corpo tinha uma namorada? Tinha, né? As pessoas. Sim, eu não sei se pode falar, mas as pessoas transam. Não sei se você sabe. Pô. O orco que... O orco era parente da Sombria, não? Não. Ele parece um pouco assexuado. Não é. É debaixo daquela roupa ali. Aliás, eu tô pensando aqui, o Bassoli, que Sub-Zero que é, hein? Máscara é um pouco mais moderna aqui, né? Mas o meu é do Mortal 2, né? Do 2. É. E você não... Por que você não fez aquele risquinho vermelho e fez o não, Sub-Zero? Não, porque no 2 não tinha. Sérgio, né? Moro. No 2, é. No 3... Não pode falar isso? Não. Em eleição, no, né? No 3, é verdade, né? A gente não pode citar isso. No 3 era. Era sem máscara, tá? Tinha cicatriz. Era o irmão dele. Porque era mais de um. É o que vira o Noob Saibot depois. Ah, olha só, o Pernizila. Nossa, cara. Falando Lorde Mortal Kombat. Lorde Mortal Kombat. Volta aí rapidinho. Que tem tudo a ver com o assunto. Não, volta, tudo. Volta na tira rápido, porque eu arrisco a dizer, talvez. É difícil, hein? Porque essa linha de Motu tá incrível. Mas acho que é a minha favorita aí, porque. Ela ficou linda. O orco dá um efeito na base e deixa e complementa a peça. E o dourado. Olha como o dourado da roupa em cima do branco da... É um bronze, dourado, né? Bronze, talvez. Qual que é a sua peça favorita até agora, Marcião? Mentor. Então. O mentor também, é muito mas legal. É que essa aí... A pose dele ficou muito legal, pô. O mentor, ele a bigoda, né? A bigoda ficou legal também, bacana. E você, Penis? Aqui? Eu tô entre o Hordak... Hordak. O Hordak, acho que ficou muito legal, o negócio da troca do braço, o pingo. Uh-huh. E... Foi o boneco do Ari também, como é que é o nome dele? O Stratos. O Stratos tá muito legal. E eu gostei muito da feiticeira, porque a feiticeira tem aquela cara de sonsa mesmo, tá? Então também gostei muito da feiticeira. É, eu gostei bastante, não sei ainda, tô entre o mentor e essa agora, e você, Gi? Acho que o esqueleto no trono, talvez. Mas aí é muito upado, né? Não, é sua coleção, você escolhe o que você quiser. Não sei, tô tentando... É que é muito bom. Eu quero saber se a Gil, com seus 17 anos, já assistiu o Motu alguma vez. Eu tô lendo agora, que você me fez ler. Você não leu nada. Me fez ler, parece bom. Que lá você tá forrando... Tô gostando de ler, legal. Me fez ler. Tá forrando a caixinha do cachorro lá do gato, pô, com as revistas que eu dei, pô. Não, depois eu vou dar meu feedback sobre o que eu achei da Gil. Então, no próximo mês aí... Ela vai fazer um follow-up. Vou dar meu feedback. Inclusive, vocês estarão na CCXP esse ano? Não. Quê? Foi a sua última, né? Eu falei 2019, era a última de todo mundo. Ainda abriu... Ele fez um hiato aí. Março você vai, né? Você pretendo, vai. Ainda não tenho certeza. Não mas tem pretendo. Certeza. Vocês estão falando pela piada ou é sério? É uma piada Gil, séria. Quando eu digo que não vou, é porque eu não vou. Sempre faz. Ele fala que não vai. Então eu vou estar. Você vai, Giovanna? É sério que ele fala que não vai. É, desde quando? Fala. Desde quando? 2014. E agora temos outra peça aí para abrir pré-order depois dessa maravilhosa Tila e Orco. Vou arrumar. Tô com frio. Pode colocar, Verá. Lentamente, então. Agora sim. Já sei. Não faço por ideia. Isso é uma brincadeira, né? Quem acerta primeiro, corre. Não, mas a vez que eu tentei fazer brincadeira, o Vera me quebrou. Por quê? Hulk 1x4, Legacy Replica, Gladiador. Mostramos ele também na D23. Gigantesco. Um dos melhores filmes de Thor, hein? Então, gigantesco. Mesmo que você discorde, que alguém discorde que não é o melhor filme, tem gente que não gosta desse filme... O visual dele é foderoso, né? Do Thor também, nesse filme, eu acho muito legal. É porque, como eles trabalharam os personagens, na minha opinião, todos os personagens de Thor Ragnarok foi diferente e foi legal. É, tanto a Hela, como o Thor, como o Hulk, todos os personagens estão muito bem trabalhados e com um estilo muito legal, porque é diferente o Ragnarok, como eles apresentaram. Fora que é um desejo eterno do Hulk Gladiador, tipo, todo mundo sempre quis ver. Lembra muito do Hulk. E quando você vê no filme, você fala, pô, que da hora, ele tá aí.
Hulk contra o Mundo. Li recentemente de novo. Legal pra caramba. Então, tem... World War Hulk. É. Mas é isso quando ele vem pra Terra. Ele volta pra, e dá um pau em todo mundo. Não, mas a história dele... Se passa no espaço, lá na arena. Sacar, é. E no filme, no stand-up Narok, né? É, o filme é mais humorístico. Ah, tem uma pegada diferente dos dois primeiros. Mas eu gosto. Nossa, eu gosto muito. Eu gosto até do Love and Thunder, cara. Eu gosto bastante. Eu sou suspeito pra falar. Ragnarok, pra mim, é um... Não, e é legal que, pô, o lance de gladiador dele, né? Esse braço, essa armadura num braço único aqui, com ombreira... Mentor. As sandálias, exatamente. Mentor. Exatamente. Pô, todas as pinturas. Tipo, quanto ele tem de tamanho, mais ou menos? Eu não vou lembrar de cabeça. E bem diferente da peça 1-10 que a Iron fez. Porque a peça 1-10 da Iron, ele tá em... Né? Ah, tá muito em movimento. Em movimento. Combate, né? Ah, é. E aqui, essa é mais museu, né? É. Ele tá saltando, né? Não, e tem as duas armas, tanto o martelo quanto o machado, as pinturas corporais aí, tal, as tatuagens. O couro. Né? Não é tatuagem, porque ele depois aparece sem, né? Não, será que dá pra tatuar o Hulk? É rena. Porque é quebra a agulha, né? É, provavelmente. Tem que surgir e falar Warpaint. Warpaint. Não, e a base com os detalhes da arquitetura lá de Sakaar do filme e tudo mais. Nem daria aquele coliseuzinho, né, deles. Exato. Nem daria pra fazer com uma peça 1-10, senão eu não passo pela porta de casa, né? Imagina, essa aqui é um pra quatro. Imagina ele com o martelo pra cima, não daria pra fazer. É, não daria pra fazer. E quanto maior, é mais difícil fazer dinâmico, né? Ainda mais um personagem tão grande quanto o Hulk, né? Essa peça, ela tem... Se eu não me engano, quase 30 quilos ou perto de 30 quilos. Ela é bem pesada. O humano regular na escala 1-4 tem uns 45 centímetros, o Hulk vai ter uns... Perto de 60, 60, né? 55, 60. Vai ser bem... É gigante, cara. Bem... Eu gosto de peça museu, assim. Ainda mais as maiores. Eu gosto também. Prefiro poses dinâmicas. Você prefere as dinâmicas? Eu prefiro pose dinâmica. Eu sou verme, eu gosto de tudo. Mas essa é uma peça que, pra ter uma só, porque pelo tamanho, pelo espaço que ela ocupa, a pose tá certa, né? Tipo, ele vai estar sempre em destaque e você podendo ver todos os detalhes dele da pose que ele tá. Pose dinâmica dificulta pra você ver detalhe, assim, e às vezes é mais legal na escala menor. Olha o machado que legal que ficou, o martelo de Lego, ficou bem legal. Martelo é bizarro. É verdade, cara. Parece. Martelo de Lego. Esse martelo é bizarro. Parece um bloco de Lego. Agora, aproveitando aqui, volta aqui pra gente, Vera. Essas foram as peças desse bloco, todas estão disponíveis aí, estudos.com.br.com e.eu. Eu sei que você não vai pra CCXP, que você falou, mas o Marcelo talvez vai, talvez quem não. Sabe. Mas eu queria saber de vocês. O que vocês estão esperando? O que vocês gostaram? O que vocês estão imaginando lá no stand da Iron pra ver? O que vocês acham que tem que ter? Eu tenho uma legião aqui comigo falando, Cavaleiro Zodíaco. Cavaleiro Zodíaco. Cavaleiro Zodíaco. Ninguém liga pra isso aí. Ninguém quer isso. Ninguém aí. Quer. Ninguém liga. Quer. Eu não conheço uma pessoa que falou, eu tô ansioso pra ver Cavaleiro Zodíaco. Ninguém, pelo menos agora pararam de comentar do Jiraiya nos nossos. Ah, é verdade. Mas o Cavaleiro Zodíaco e o Danilo Jiraiya. Tivemos o Awards lá, a única pessoa que eu via cantando lá ao vivo com os caras foi a Giovanna no vídeo. Ninguém tá, todo mundo com o braço cruzado. Ninguém liga. Ninguém liga. Não, mas vai ter um castelo de Grayskull. Assim, ele stand... vai a bolha dele, né? Oh. Não faz assim, moço. É a bolha motor. Não me distrate assim. Vai ter assim, o stand da Iron vai ser o castelo de Grayskull, você entra assim, ó. Ah, é isso que você quer. A porta do nosso stand vai ser o castelo. Vai ser uma ponte elevadiça, uma jawbridge. Uma jawbridge. E a hora que abre, assim, tá a Giovanna de feiticeira esperando vocês, isso. Assim, ó. Tá. Entendi. Lá em cima, na escada. Lá em cima, na escada. Exatamente. E ela vai estar parada com aquela vozinha de... E as peças exclusivas vão estar lá embaixo. Você desce uma escada até o fim... Nem... lá embaixo, no estacionamento. Entendi. Você tá pensando que vai ter obra na... É, vai ter o subsolo então, da área. Ou seja, você tá esperando mais Motu lá na... Tem que ter. É o que vai fazer essa empresa pular assim... Mudar de nível é Motu. Exatamente. Diria, mobilizaria você aí nessa XP? Não, mas eu acho que... A galera que não conhece, ele vai, você tá brincando. Vai? A Giovanna, outro dia, eu falei alguma coisa parecida, a gente tava num restaurante, alguma tomando um café, ela falou, meu, vocês são muito aleatórios. Foi isso que ela falou, vocês são muito avulsos. Você falou. Sei, acho que marcou a vida ela dele. Ela gosta desse adjetivo. É, vocês são muito avulsos. Acho assim. Que eu falei aleatório, ou quinta série B. São os dois que eu mais uso com ser, vocês. Pode ser. Tá vendo? Ninguém respeita os então idosos. Você quer ver Cavaleiros, Pernizila quer ver Motu. Motu. E você, Giovanna, o que você quer ver lá? Você vai pegar a fila lá pro Cinemark? Ah, vou, né?
Vai, vai nada. Você não, tem que trabalhar. Você vai pegar fila pra Cinemark. Você vai querer pegar pelo Cinemark. Ah, se eu quiser. Mas não a Giovanna vai querer o anime que ela gosta. Como é que não, ela vai querer ele maldito tá anime? De... Jujutsu, Jujutsu. Ah, Jujutsu, eu quero ver o Jujutsu. Jujutsu, Jujutsu. Yu Yu Hakusho. Ataque. Aqui, o Yu Yu Hakusho não. Naruto. Por favor, quem tá aí no chat, comenta aí, peçam as licenças de anime pra eu provar o meu ponto de que anime vale a pena pra ter na Iron. Mas a sua pergunta seria de licenças que a gente já tem, não? Que eu gostaria não, de ver. Não, o que você gostaria de ver? Alguma peça, alguma coisa? Ah, da série do Senhor dos Anéis, que ela põe as orelhinhas. Mas eu sei que acho que tá muito rápido pra ter, né? Será que teria? Ela quer ter as orelhinhas. Não, ela tem as orelhinhas. Ela ficou uma elfinha, já viu os vídeos dela? Ela não acompanha o canal. Faz caras e bocas e tal. Eu só acompanho canais com mais de 25 mil seguidores. Olha lá! Eu gosto dos parâmetros aleatórios do Massari. Ela tem 23, sei lá, eu lembrei aqui. Tanto que o Figuraças, eu não... Inclusive, sigam lá, @umageekmedisse, @figuracas... Figuraças. Ou é Figuraças? Eu acho que é Figuraças, eu não faço ideia. Eu acho que é Figuraças. É com C. É com C cedilha. E agora estamos no Canal Geek. Canal Geek. O Márcio, ele muda o nome do canal dele. A todo, cada dois dias. Toda hora a gente tem que dar uma página nova para os caras mudar. Tem que mexer as coisas de vez em quando. E o Márcio está assando com esse negócio aqui. Ele está quente, cara, aqui do lado e está esquentando minha perna. Você não está sabendo, mas isso aqui é uma sauna aqui junto com vocês. Não, cara. Daqui a pouco eu vou esfriar, o ambiente aqui. Eu estou contando com isso, cara. Eu vou esfriar o ambiente. Então eu queria agradecer, Perizila, obrigado por ter vindo aí mais uma vez fantasiada. Obrigado a gente só te chama convite. Nesses momentos. Inclusive, a gente chamou o Léo Provolone, ele não veio, então a gente não vai chamar ele mais, tá, Léo? Desculpa. O Marcião, Loki, obrigado aí. Obrigado. Se você for instalar o dedo, cuidado que depois fica com o bracinho. Não, tô de boa, tô de boa aqui. Você lembra, o Thanos depois ficou com o braço ruim, o Hulk também ficou com o braço ruim um tempão. Giovanna, Gwen, obrigado. Voltaremos daqui a pouquinho para o próximo bloco. Até já. Pessoal, tudo bem? Eu vim trazer para vocês outro Inside Tips e dessa vez vou mostrar como fazer o unboxing da sua peça Iron Studios. Todas as peças da Iron Studios, quando elas chegam na sua casa, elas vão vir nessa caixa parda. E dentro dela vai ter a caixa estilizada, que você pode guardar depois se você quiser. O primeiro passo para você abrir a sua caixa é você ter um estilete ou uma tesoura sem pontas. Com eles, você vai conseguir fazer um corte preciso e vai conseguir guardar a sua caixa no futuro, se você quiser. A capa que a gente pegou para exemplificar para vocês é o General Grievous Deluxe Art Scale 1:10 de Star Wars. E agora eu vou abrir para vocês para mostrar como que ela é por dentro. Toda peça que você comprar da Iron Studios vai vir dentro dessa caixa de isopor. Agora, o segundo passo e o mais importante é que você procure sempre pelo logo da Iron Studios. É ele que vai te orientar a saber se a sua peça está virada para cima. Com o logo da Iron Studios virado para cima, você pode vir com o seu estilete ou com sua tesoura sem ponta e remover a fita adesiva em torno da caixa. Todas as suas estátuas da Iron Studios vão vir embaladas em papel, saquinhos, espumas e diversas outras coisas para proteger as suas peças. A próxima etapa, e é o que nós recomendamos, é que você tire uma foto da sua caixa para você guardar a sua peça no futuro, caso queira. Agora eu vou fazer a montagem do General Grievous com vocês para vocês verem que peça fantástica. Galera, esse foi mais um Inside Tips. Deixa aqui nos comentários quais são as próximas peças que você quer ver fazendo o unboxing e quais são os próximos conteúdos que você quer ver por aqui. Até a próxima!
Ironcast! A gente está aqui com eles, porque vocês da história, pô, o que, que eles estão fazendo aqui, esses caras enormes e tal? É a sua primeira vez com dois homens grandes, então. É a primeira vez. Ah, mas sempre tem a primeira vez. Né? E os caras gostam do que a gente são gosta. São gente da gente. É gente, né? Da gente, da galera. São mais fortes, mas são iguais a gente. É. Listen! Voltamos com mais curiosidades sobre os personagens das nossas estátuas. Você sabia que o ator que fez o espantalho em Mágico de Oz ficou com as marcas de produção por mais de um ano? Isso se deu conta porque durante as gravações do filme, eles utilizaram próteses de borracha que imitavam tecido. Durante o filme, é até possível ver as marcas no rosto do ator. Essa máscara deixou o rosto do ator marcado por muito tempo e levou mais de um ano até que desaparecessem. E você, Thay, tem mais alguma curiosidade pra contar pra gente? Eu tenho uma curiosidade sobre um personagem das nossas estátuas, que é o Sauron. Você sabia que Peter Jackson, o diretor do filme, queria protagonizar uma cena entre Aragorn e Sauron no Retorno do Rei? No auge da batalha final no filme O Retorno do Rei, o Aragorn luta contra um troll gigante. Mas o Peter Jackson queria que essa luta fosse um pouquinho mais dramática. Então ele queria colocar o Sauron em forma física para lutar contra o Aragorn. Isso não está nos livros originalmente, mas Peter Jackson chegou até a gravar essa cena. A cena se iniciaria com um flash de luz entre o exército dos orcs, apresentando Sauron na sua forma de Anatar, o Senhor dos Presentes, que foi a forma que ele enganou os elfos na Segunda Era para forjar os Anéis do Poder. Isso poderia não agradar os fãs, pois já é dito que Sauron só recuperaria sua forma física caso recuperasse ou um anel. E aí, galera, gostaram das curiosidades? Agora vamos voltar com o nosso Inside e com o Marcelo. De volta para o último bloco. E eu estou aqui com convidados maravilhosos. Torres. Eu. De volta. De volta. Jason Voorhees. E esse personagem aí que o Seninha tá, que eu não conheço. Você tá do quê, Seninha? Pô, Deeper Pines, do Gravity Falls. Olha lá, vocês galera, estão fazendo propaganda? É merchandising? É, a gente tenta. Nem... Se precisar, sacanagem. Olha. Esse livro é o quê? A Bíblia? É o livro dos monstros. Eu tava, tipo, procurando... Como é que eu me livro de você, Jéssica? Mas eu sou a bruxa, ninguém se livra de tá mim, fedida, ela tá de vanda, ela vai matar vanda, você. Ela é a mais ferrou, poderosa então. Do mundo. Não, mas pelo menos eu tô de cartoon, que ninguém veio de cartoon aqui. Entendi. Eu vim, tomei esse mundo. A Wanda voltou, prometi que ela ia voltar, está de volta aqui para o último bloco. Antes da gente entrar aqui com os detalhes, muita coisa para mostrar aqui, Seninha. Opa. Já que você está de Gravity Falls, temos aqui o Speedrun, 50% de desconto em toda a linha Mini Co X-Men. Mal, você viu isso? 50%. Eu vi. 50%. Aliás, é verdade. Tira a máscara, gente, aí, Mal. É o Jason é o Maurício. Mas deixa a máscara aparecendo. Nosso Paint Master aqui, ó. O cara, ele pinta os protótipos aqui da Iron. Ele vai falar um pouquinho sobre as peças que a gente vai mostrar daqui a pouco. Então temos aí Speedrun, 50% de desconto. Ele que é o colecionador de Minico, certo, Maurício? É, dancei. Dançou. Toda a linha X-Men Minico, menos, obviamente, na Jean Grey, que foi um lançamento mais recente. Sim. O restante, só até acabar o programa, que já está acabando, 50% de desconto. Daqui a pouquinho também vou fazer a pergunta para vocês responderem no Instagram e levar para casa quem acertar primeiro este Batman maravilhoso aqui. Excelente, cheio de sangue, caraca. Bem musculoso. Ó, o gelo aqui, o Jack. Meu querido Jack está empolgado aqui. E a Rose, não derruba a Rose, não. Pegou a Rose. Que mais? Ó, nos sigam nas redes sociais, Instagram, Twitter, Telegram, que mais? Facebook, TikTok. TikTok terá dancinhas da Jéssica lá. A gente já gravou algumas coisas aqui. Eu também, Seninha. Vamos gravar com tudo. O Maurício gravou aqui também, com o Jason gravou. Então tá tudo lá no TikTok, segue a gente lá. Certo? Mais algum recado, Vera? Se inscreva no canal, compartilhe e tal. As peças que a gente falar aqui, todas elas, lembrando, estão em pré-order aberta em ironstudios.com, ironstudios.com.br, ironstudios.eu. E como vocês viram agora no intervalo, olha, até explodiu aqui o gelo. Como vocês viram no intervalo, Ironcast com Léo Stronda e Alf Polio, o cara mais gigantesco que eu já encontrei na minha vida. Tirando você, eu, né? Hã? Tirando o Tau. Tirando dois, exato. Então, batemos um papo super legal lá, eu e o Ari, com os caras. Eles são fãs também, pode parecer, né? Os caras, rato de academia, os caras só malha, mas não.
Tivemos um papo bem bacana, então fiquem ligados aí. Ironcast no YouTube, já ativem as notificações para serem avisados de quando estiver no ar. É, segunda-feira, 19 horas, estaremos lá com Léo Stronda e Alfi Poli. Certo? Que mais? Bom, então agora vamos. Vamos começar com o filme que estreou. Acabou de estrear. Estreou agora no finzinho do mês. Quem? Não assistimos ainda. Black Adam. Não tivemos a oportunidade de assistir. Porém, já lançamos, mostramos no começo do programa que o The Rock recebeu a peça. Ganhou. Está com ela lá, o primeiro e único protótipo. E agora, pode colocar aí, Vera, porque tem vários personagens desse filme. Ó. Quem que desenhou esse? Foi o Torres ou foi você, senhor? Eu. Você tá bom. Então fala, Torres, o que você quis representar? Ele chegou com humildade. Né? É. Tem Jedi, você vê, os Jedi caíram por isso, porque eles não têm humildade. Vocês morreram tudo, você sabe. Bom, cuidado que a Wanda falando isso é perigoso, hein? Rapaziada. O último monastério que a Wanda foi, ela dizimou ela todo mundo. Acabou com tudo. Sem nenhum respeito por nenhum tempo. Não, mas eu acho que geralmente a gente tenta, quando a gente vai fazer peça, ainda mais com asa, que é algo que, pra ficar na coleção da pessoa ali, tem que ser algo que fica legal, mas que não pode ser algo muito gigante também, né? Porque senão ela toma muito espaço ali pra ficar do lado das outras peças e tal. Eu acho que esse geralmente é o maior desafio, assim, de fazer peça com asa e esse tipo de coisa, assim, que é muito grande, sabe? Né? E o filme, ele trouxe, né, a Sociedade da Justiça, então tem o Dr. Destino lá, Dr. Fate, o Esmaga Átomo, que é o Torres é fã do Noah Centineo. É, temos a Ciclone. Ele faz filmes de amorzinho no Netflix. Todos os filmes de amor na Netflix é com o nosso sentinel. Então ele está super herói. Porra. O pessoal tem que tomar cuidado, que o Torres está afiado, então. E olha, o Hawkman, a gente já fez algumas versões do Hawkman, versão comics. Gostei dessa versão da asa dele, é bem bonita. É douradona. Sim, e ela é dourada, exato, ela é meio metálica, né? E o ator é muito bom também. Né? Eu gosto desse ator também. Ele fez um filme que eu não lembro o nome agora, mas é... Que ele era um jogador de futebol americano, tinha o Muhammad Ali... É bem bom, eu não lembro o nome do filme, depois me perguntaram. As armas dele são legais também, a gente recebeu essas armas... Sim, ele tem o escudo, ele tem essa Morning Star... É. E ele também... a arma dele... É que é difícil, não dá pra explicar o que é, né? Não é nanorobôs igual o Tony Stark, mas a armadura, ela vai se formando e ele troca essa arma, a Morningstar vira um machado, e, dependendo da situação ali da É o metal alienígena, né? É o metal alienígena, exato. Eu esqueci o nome agora, Tanagar. Não, o nome do metal não é. Tem um nome. Mas o Carter Hall é de Tanagar. Sim. Né? Gavião Negro. Eu não sei como tá no filme, mas ele é um cara que fica reencarnando, né? Eu não sei se o filme aborda isso. Eu vi uma animação lá da Sociedade da Justiça Segunda Guerra que ele aparece. Aí ele é tipo um cara, um egípcio, que ele vai tendo várias encarnações até encontrar o amor da vida dele lá. Achar era a Roma, exato. Que triste. E o Dr. Fate também é um cara bem antigo, assim. Ele tem mais de, sei lá, 100 anos e tal. Acho que ele... tem um portador, que é um cara adepto à magia, e o elmo, quando você coloca acho que é Despero o nome da entidade, ele assume o seu corpo. Isso. Também acho que é uma coisa que vai trocando, quando o humano fica meio velho, troca. É isso aí. Eu acho que é isso. E aí, então, temos para coroar, o The Rock falou em várias entrevistas que ele era um filme que não era só para introduzir o Black Adam, mas também outros personagens, outros heróis pro futuro da DC. Uhum. Então, temos aí o Hulk. Legal. Gostou? Você que pintou esse protótipo, Mal? Guerra que pintou. O Guerra que está pintando. Guerra que pintou. Muito bom, Guerra. O Guerra gosta de pintar metal. A gente fez uma alteraçãozinha no final, né? Que a asa, que é aquela parte aqui que tem uns quadradinhos aqui. Uhum. Na verdade, a gente fez ela translúcida, porque ela acende. Então, a gente, no meio do processo, a gente acabou mudando, que a gente... Fez a impressão dela com a resina normal. Uhum. E aí depois o Guerra ajustou para colocar translúcida. Ficou bem legal. E é legal que as versões comics que a gente fez dele, as asas são pena, né? Então a gente pintou orgânico. E essa asa de armadura e metálica. É metálica, ficou bem legal. A gente fez a pintura dessa forma. E agora, a gente tem uma novidade, um negócio que a gente nunca fez, Jéssica. Nunca fizemos na história da Iron. Tô com medo. Uma peça única. Ah, eu amei ela, sim. É uma peça única. E, assim, a FAO,
Fall Shorts, nossa loja lá, que nós temos um espaço especial dentro dela lá em Nova York. Fui lá, que a Jéssica já foi visitar, fez um vlog pra gente aqui. Foi no começo máximo do ano. Vlog. Na época tem que a Jéssica tirava férias. Quando ela tirava férias, né? Foi legal esse dia. Saudades. E aí a Fall Shorts tá fazendo 160 anos esse ano. E aí eles chegaram pra gente com uma ideia que eles queriam fazer uma peça especial. E conta como foi, Seninha. A gente chegou, a gente teve essa demanda, a gente falou, pô, vamos fazer um negócio diferente. Sim. A ideia foi começar com explorações dele com a família, né? Pra representar bem a união do Natal. Exato, porque a FAO é uma loja de brinquedo originalmente, né? Então a gente queria trazer esse espírito do Natal tem aí pra peça. E daí eles foram pedindo... Tem todo um... Eu achei que fazer de madeira representa algo mais... Tipo, uma casa de família, né? Que você tá... Aquela casa aconchegante, né? E eles pediram também pra botar bastante brinquedo deles, da FAO. A gente começou botando alguns e eles falaram, não, bota mais. E a gente tacou isso. Que tem ali o soldadinho, né? O ursinho também, vestido de soldado isso, e tal. Tem bastante caixa brinquedos de clássicos, né? E da como FAO. Que foi, enquanto o Vera deixa as imagens aí pra gente vendo mais, como é que foi? Porque é original, não é um traço minicô, não é um traço fiel, realista, digamos assim. É um cartunzinho original. Da onde você chegou? Temos aí, ó. O Vera tá colocando aí os seus estudos, ó. Então, eu comecei primeiro tentando posicionar onde que eu ia botar cada um, né? E aí, acho que tem mais outra página, né? Eu fiz essas três explorações e comecei uma pose do Batman. Só que aí, o Batman andando devagar, parecia que ele tá me invadindo a casa. Parece um ladrão. Era muito creepy, né? Nesse de baixo ali, tem um Robin. Eu fiz tipo, vou fazer só a boca aberta aqui, né? Nem detalhei nem nada. Pô, tá parecendo que o Batman vai dar bater. Vai ladrão de máscara à noite. Mas esse, tipo, é assim que começa. A gente posicionando onde vai estar cada coisa, as ideias iniciais. E aí a gente parte pra finalização dos sketches, de poses que a gente gostou mais. Essas aí. Então, aí vocês podem ver as variações que a gente tinha, né? As ideias. As ideias que a gente, como estúdio, selecionou pra apresentar pra eles. E aí eu comecei só com dois, né? Que era o Batman e a Batgirl. E depois a gente começou a tentar botar mais boneco. Como é uma peça única, aí acho que vale mais a pena a gente incrementar mais, né? Tipo, A gente colocou o Robin e o Asa Noturna, que tá ali? É o Asa Noturna. Eu comecei botando os Robins, só que aí decidi botar o Asa Noturna também. Pra variar o... E ele tá com o Batmóvel na mão, né? E é o Batmóvel nosso animated, né? É o Batmóvel, exatamente, Zé, exatamente. E aí, Mal, foi você que pintou essa daí, junto com o Thiago? Junto com o Thiago. Foram três dias de pauleira total, cara. Isso aí foi uma... Pintura recorde. Mas o que você achou? Porque essa acho que é a primeira vez que uma pintura sua vai direto para a coleção da pessoa. Porque as suas pinturas elas são protótipos para a fábrica replicar, né? Isso. E nesse isso. caso aí, não. Para fazer a aprovação e aí depois vai para a fábrica. Pô, cara, é bem legal. E agora eu ainda fiquei sabendo que o protótipo do Black Adam também foi... Também, a gente mostrou aqui no começo, você que pintou o Black Adam. Então, o The Rock está com esse protótipo em mãos. Isso aí, parabéns. Legal. Parabéns, olha, tá na casa dele já. Parabéns, Towers. Não, ficou... Mas foi bem desafiador, mesmo, porque foram três dias assim, cara, direto. O Thiago veio pro estúdio também para ajudar. Teve a correria dos decais também para fazer. Meu, foi um desafio legal de se fazer lá foi no estúdio. Foi um trabalho que bastante gente trabalhou junto, né? E a nossa primeira peça, assim, não é a primeira de Natal, porque acho que o Hawkeye tem uma árvore de Natal, não tem? Ou a o Hawkeye Kate e a Bishop. Kate tem uma árvore caída no chão, que é a cena lá que isso. eles estão. Que inclusive é na Fall Schwartz também, isso, na série. É bem na frente. Acontece lá. E aí agora a gente fazendo... Então... Acho que a gente podia fazer mais coisas de Natal. Eu gosto também. Torres, você gostou da peça aí que o Seninha desenhou? Eu gostei. E é muito bom porque enquanto o Seninha ia fazendo, eu gosto de muitas coisas. Tipo, esse estilo, eu acho que dá muito pra gente se manter. Muito fofinho, né? Olha o Torres lançando... Tipo, aquele Robin ali embaixo. Pá! Muito bom, cara. Essa peça eu achei muito bonita. Eu acho que dava pra imprimir mais uma, pra levar pra E ali na estrela, né? Na estrela da árvore tem ali os 60 anos da FAO. Tem o logo do Batman, o logo da FAO, o logo da Iron. Então você que é fã de Batman,
É uma... É a peça única. É uma peça só única. Só você no mundo... Muito bom, né? Vai ter essa figura e ainda vai... A gente podia fazer mais, né, isso. E a peça, em breve, também estará lá na Falcho Arts, em exposição ao vivo. Legal. Então, quem tiver a oportunidade de passar ali por Nova York, pode verificar em primeira mão a peça. Você gostou, Jéssica? Eu amei, eu amei muito. Você que fez a direção aí, o Seninha seguiu... Eu posei de Batman várias vezes pro Seninha. Porque teve uma hora que o Batman tava maluco ali, o Seninha tava... Não tava? Não tava? A gente passou por uns bocados. A gente passou por uns Batman com umas crianças ali. Que a gente só desenha homem bombado e não lutar. É, tipo, Seninha, calma. Ele é um tipo fofinho. E onde você, da onde você chegou nesse visual? Perninha fina, o tronco grandão? Eu peguei os traços da animação e tentei deixar mais arredondadinho, fofinho. Você exagerou e... Mas eu sempre piquei mesmo, cara. Eu acho que o... mais difícil foi tentar fazer uma expressão que funcionasse para todos, assim. Tipo, um tamanho de olho legal, o tamanho da boca, porque... Tipo, a Batgirl, né? Ela tinha que fazer uma boquinha mais delicada, sem batom para ela ficar mais infantil. E acho que isso. E a máscara também interfere bastante. Mas esse cartoon, eu tentei pegar um pouco de outros desenhos que eu tava fazendo lá na Iron. E aí a gente chegou nesse consenso aí. Muito bom. Só o Batman que é diferentão, né? Mas porque ele é trevoso. Mas e as cores, Mal, você usou mais ou menos o que a gente usou no Animated ali pro Batman? Isso, e tal, cinza. Basicamente as cores do protótipo que o Seninha desenhou, né? É isso. Então agora a gente vai pra peça final do dia. Tcharam. É a última Tcharam. Peça. Mas antes da gente colocar ela na tela... Quero lembrar que várias dessas peças que a gente mostrou ao longo do dia hoje, nesse Inside Day de Halloween maravilhoso, estarão amanhã na Gabriel Monteiro da Silva 946 no Roadshow. Esperamos vocês lá para verem ao vivo as peças, fazerem a reserva ou já reservarem ironstudios.com.br. Quem não é do Brasil, ironstudios.com para fazer a pré-order ou ironstudios.eu, certo? São todas disponíveis. Daqui a pouquinho também eu vou fazer a pergunta para vocês irem responder voando e ganhar este Batman maravilhoso 1-6. O speedrun com todos os X-Men Minico, tirando Jean Grey, está acabando o tempo aqui, 50% de desconto. Usem o código, acessem lá, completem a coleção de vocês, certo? Deixem o like aí, se inscrevam no canal, aquele negócio todo maravilhoso. E agora, vamos para a peça final aqui. Deixa eu ver se eu não tô vendo, se eu não estou esquecendo nada, Vera. Porque... Olha, eu vou te falar um negócio aqui. Se o Sub-Zero lutasse de verdade com essa máquina... Era 5 minutos. Ia tomar uma surra desgraçada, não dá pra ver, não. Bom, então, vamos lá. Última peça do dia. Ninguém... não. Acho que as pessoas estão esperando porque soltamos um teaser. Pode colocar, sim. Né? Caraca. Eita. Da hora. Ele está aí, o Dark Lord Sauron. Finalmente. On time ele está. On time. Total on time. Não vamos falar mais... Para... Sim. No spoilers. Pode, né? Já pode dar spoiler. Ah, gente, pelo amor, já tá tem assim, né? Tem o Sauron na série da Amazon. Obviamente, esse não é o Sauron da série da Amazon, é o Sauron dos filmes. Ah, mas é o mesmo Sauron. É o Sauron... É aí quando ele tá mais bem sucedido, eu acho. É o auge dele, quando ele ainda tinha um corpo, né? Ainda não... Ele não tá com esse look ainda. Mas apareceu uma horinha que tinha essa silhueta, né? Sim. E esse é o visual que ele tem ali no começo dos filmes do Senhor dos Anéis, né? Que conta a história da última batalha da Última Aliança, ele enfrentando os elfos, que o Isildur corta os dedos, corta o anel dele, fora, né? E tudo mais. Então, esse é o visual dele. Ah, e ele que tá desaparecido. Hã? E ele que tá desaparecido. Desapareceu, né? O que aconteceu com ele? Não sei. Só em 2024. Eu só sei que ele tá vivo, porque ele corta os dedos do Sauron. Exato. E aí? 2024? Hã? 2024, acho. Nossa, gente. É, começaram a filmar agora. Começaram a filmar agora. Acabaram de começar a filmar a segunda temporada. Eu achei bem bonito a série também. Valeu a pena. Eu gostei também. E aí, foi você ou você, Torres? Quem que fez essa? Fui eu. Foi o Seninha. Então explica pra ele. A base aí, Seninha. Baradur. A gente só cortou a torre, porque, né? Ia ficar muito grande aí, né? Ia ficar esquisito. Ele não ia ficar lutando bem com a torre ali no meio. Uhum. Mas...
Mas é, eu peguei mais aquelas cenas da Batalha da Última Aliança, né? Uhum. Que ele tá ceifando a galera com a massa. Eu achei isso. Porque geralmente fazem ele bem paradão, né? E a ideia foi fazer algo mais diferente, né? Tentar fazer essa ação, aproveitar a capa, né? O tecido. E a borda pra seguir aquelas nossas novas peças do Senhor dos Anéis que tá saindo, né? Que a gente quer trabalhar um pouco mais os cenários que tem. São aqueles conceitos do Alan Lee, não sei lá. Isso, Alan Lee. Que... Não, é incrível. Procurem, porque vale a pena. Exato. Não, ele fez... Ele ganhou um Oscar, inclusive, pelos filmes. Na época, design e produção e tudo mais. Nossa. Aí os detalhes da base, o Vera colocando. E é legal os detalhes da armadura também, né? Essa armadura... Tem muito escura, mas bem... cocôzinho, né? Uhum. Essa aí teve que modelar do zero, isso aí. Exato. Passou por muita gente. É, foi um trabalho coletivo ali da equipe. E a capa, ela tem, né, aquela pegada que a gente já usou do nos movimento. Rasgos, né? No Witch King também. Exato, no Witch King. Meu, agora quem tem o Witch King vai ter que ter o Sauron. Exato. Não, o Witch King, inclusive, foi exclusivo do ano passado, esgotou. Putz. E aí, legal. o que você falou, né, CNA? Ele é maior na cena e ele vai dando com essa massa aí, vai limpando os elfos, os homens e tudo mais. A peça acho que tá desse tamanho aqui, se não me engano. Tá um 10 normal é assim, né? Ela ele tá é um pouco maior. Do Batman aí, né? É, que ele é grandão. Eu nem lembrava que ele era grandão assim, né? Parece. Uhum. E aí, Mal, e a pintura? Foi o Guerra. O Guerra não deixa ninguém pintar. Sim, os anéis é ele que pinta, não tem. Não, mas jeito. O Guerra pintou, mas dá pra você explicar aí mais ou menos o estilo que a gente faz aí da técnica e tal. É, a gente. Ele usou bastante dry brush, né? A pintura base com a base preta, né? Da armadura. E depois com um dry brush de. Explica pra gente o que é dry brush. Dry brush é quando você. Na tradução literal, seria o pincel seco. Isso, então, exato. A gente passa o pincel na tinta, retira todo o excesso, praticamente. E quando ela está bem ralinha mesmo, quase o pincel praticamente seco da tinta, aí você passa onde tem o relevo e a tinta vai ficar só onde tem esse relevo. É, e você vai meio que penteando Você vai assim, dando né? uma penteada nele, exatamente. E aí ela vai chegando nos... Na parte de alto, na parte de alto relevo, vai fazendo highlight, né? A parte de luz. Uhum. Né? E a parte mais funda da peça, ela já fica com uma sombra, né? Não, ficou incrível, realmente. Gostou, tem uns pontinhos que ele fez de como se tivesse aceso o castelo também. Uhum. Ficou legal pra caramba. Gostou, Tô? Você é fã do Senhor dos Anéis? Eu sou fã e eu sou mais fã ainda de base com essa escala fantasy. Tipo... Ah, que não é o tamanho real, né? Não, quando a gente... O do Harry Potter, do... Exato, os Dementadores tem isso. Os Dementadores, o nosso último Super-Homem tem isso. Eu acho muito maneiro, porque eu acho que dá uma quantidade de detalhe maneira pra base. Ela fica com muita camada e muita coisa. E na maioria dos casos é bom porque é um molde só. Então é bom pra todo mundo. É, exato. Então, eu gosto muito das bases fantasy. E eu também gosto disso que o Seninha fez. Quando a gente tem esse personagem que ele é mais durão e tal, a gente faz ele numa pose mais aberta. É, um pouco mais dinâmica, de acordo com o personagem. Sim. Eu acho que o difícil em todas as peças é fazer uma base condizente, né? Que a gente consegue aproveitar bem com o personagem. Porque se você parar pra pensar, é difícil você reduzir um cenário que é bem amplo num negocinho, assim. Sim. E aí se não tem, sei lá, um elemento, sei lá, barril específico da série, aí começa a complicar. Então, a nossa ideia, até mais para as próximas peças, é tentar botar mais elementos que a gente consegue encaixar, assim, e contar uma história, o que está acontecendo. Então, sei lá, a gente tentar criar a nossa própria historinha, né? Então, tá tendo uma luta aqui, e aí o que tem lá na base para tipo, explicar o cenário? Vocês vão ver nas próximas aí que teve fazendo coisa maneira. A gente, durante o processo, a gente vai conversando, tipo, esses personagens fizeram isso e aí eles estão nessa parte da história. Uhum. E eu acho que vai ficando até mais divertido pra gente na hora de fazer. Porque pra gente, a gente vai pirando ali. Uhum. E eu acho que essa é a melhor parte assim, do processo, que é quando você tá maluco ali, desenhando, doido. E a gente já fez muitos personagens de Senhor dos Anéis. Tá faltando bastante gente, né, Jéssica?
Então, tem uma mulher aí que tá precisando aparecer. Tá precisando aparecer, né? Acho saudades, que tá hora, saudades, saudades. Né? Saudades, eu acho que tem um homem ali também que tá precisando aparecer. Olha, esse é mais misterioso, não... Será que ela sabe o nome? A mulher é fácil. A mulher é fácil. A mulher é fácil, a mulher é fácil. Galera, quem já divulgou? Não, a gente já divulgou, mas eu acho que tá faltando aí um... Tá faltando. Eu já sei quem é. Sabe já quem sei, é? Já sei. É esse que já tá sei quem é. Então, deixa aí nos comentários quem vocês acham que é que a Jéssica falou aqui. A primeira é fácil, mas a segunda tem aí. A gente já divulgou também. É, a gente já falou de três, na real. Uhum. Um quase nasceu. Dois quase nasceram, mas a gente voltou pra desenvolvimento de novo, porque não ficou perfeito do jeito que a gente queria. Exato. E um tá ali, ó. Então, fiquem sendo ligados fabricado. Que em breve, a gente pode ter mais novidades de Senhor dos Anéis. Mas agora, vocês que são fãs de Senhor dos Anéis, gostaram da série ou, obviamente, dos filmes, onde é baseado isso daí. Mas é legal a série, porque ela traz de volta esse amor. Senhor dos Anéis volta a ser mais falado, volta a ser comentado. E mais gente pode vir a conhecer. E assistir agora os filmes. Agora assistir os filmes. Se você tá assistindo aí e não viu os filmes, pelo amor de Deus, assistam os filmes. Assistam. Eles são longos, mas... Maravilhosos. Não venha falar mal dos Senhor dos Anéis. Se você assistir várias vezes, você sabe o trecho que você pode dormir. Eu já dei... Eu já sei. É a primeira vez que eu assisti como uma novela. Não. Saiu de Valfenda... Dorme. Você vai acordar nas pedras lá, tipo, conversando. É uma heresia que eu não consigo, ó. Seninha, só volta no que vem agora. Depois dessa, só volta sabe no que vem. Sabe a cena que eu sempre durmo quando eles estão no gelo lá? Também dá. Ah, sabe? Que eles estão na montanha, né? Nossa, essa parte já tá bem. Lembrei de um detalhe da série que tava errado. Fica no gelo, eu sou o gelo. Não, no início, quando eles estão lá, os elfos perambulando no norte, eles estavam deixando pegada. Elfo não deixa pegada na neve. Ah, você tá reclamando do filme, é isso? Da série. Ah, da série? A série tava... Que a Galadriel lá e o batalhão caça-orc tava deixando rastro. Tava deixando rastro. É, aí, ó. Olha a Seninha. Tá vendo? Atento, hein? Atento. Parabéns, Seninha. Que é profissional, parabéns. Pô. Então, agora, queria agradecer a todos que ficaram conosco até esse momento. A gente adora fazer esse programa aqui de Halloween. A produção mandou super bem aqui no nosso cenário. Estamos... fantasiados. Não, essas fantasias foram boas, gente. Estão excelentes. O cenário também bem ambientado aqui. Temos só do Seninha que não tá bom. Jack. O Seninha veio com... Cancela a Jéssica aí, galera. O Jack e a Rose estão de volta aí depois de um ano. Então, vou falar agora a pergunta. Já está acabando o speedrun. Aproveite. Se você não comprou ainda, não dá mais tempo de pensar. É agora ou nunca. 50% de desconto na linha Minico X-Men. Tirando a Jean. Todos os que a gente falou estarão em pré-venda. Já estão disponíveis... Inclusive o Sauron, que a gente acabou de mostrar. Amanhã, Sauron estará lá no Roadshow, na loja do Gabriel Monteiro da Silva. E agora aqui, para ganhar este Batman Dark Knight maravilhoso, que é baseado, obviamente, na história de Frank Miller. Nesse momento aqui que ele está lutando com o mutante, vão lá no Instagram já, a caixinha de resposta, para deixar a resposta. Ele fala uma frase super emblemática para o mutante... Sobre cirurgia e tudo mais. Eu não vou dar muitas dicas, mas você já sabe o que é. Então, diga lá, qual é a frase que o Batman fala pro mutante? A frase correta e completa ali, que ele diz sobre ser um cirurgião. Então, coloquem lá. Já dei todas as dicas possíveis. Quem leu já sabe responder. Vai lá agora. Não dá pra dizer que se é fã e não lembra dessa frase que ele disse pro mutante nesse exato momento da luta. E quem é mais fã vai responder primeiro, vai responder certo e vai levar para casa esse Batman 1/6, certo? Então, lá no Instagram. Queria agradecer, Jéssica, muito obrigado. Você está magnífica de Wanda. Obrigada. Seninha de... Como que chama o seu personagem? Fala de novo aí. Deeper Pines. de Gravity Falls. Jason Voorhees, mal, obrigado aí pela presença, olha pelo trabalho aí sempre. Tá aqui, mata o Seninha. Dei uma moral lá pro Leilão da FAO ali. Toda a equipe está muito feliz com a peça. Sim. E com a nossa parceria nesse projeto. Torres, Jedi. Mace Windu, antes do maior inimigo dos Jedi, a Calvície. Ah, você... Então o nosso Mace Windu não calvo. No Pulp Fiction. Exatamente. Ezequiel, Tenny Seven... Tenny Night, 17, não é? Beleza, então é isso, gente. Muito obrigado. E nos vemos no mês que vem.
Tchau, tchau. Thank you.